O Borussia passa à frente e coloca um tempero novo no jogo. É clássico e não vai faltar emoção, Thiagão. Claro que o Bayern ainda está vivo e vai para cima agora. Esse gol parecia só questão de tempo, Caio, e saiu mesmo. O time tem mais volume de jogo, Thiagão. Está criando muito mais oportunidades. Espero que não diminua o ritmo agora. Não sei até quando o preparo físico vai aguentar, Caio, mas até aqui o ritmo do jogo é bem tenso. E eu não vejo